Bem-vindo à minha casa, bem-vindo à minha cozinha, e hoje é quinta-feira, dia de receita boa, com a parceria do Café Elaine e RBA TV. Para você, hoje eu vou trazer um delicioso pavê de maracujá com uma cobertura de chocolate. Muito gostoso, fácil de preparar, rápido. O que vocês podem usar de bolacha para montar o nosso pavê? Eu uso uma bolacha chamada Piraquê, que ela é muito gostosa, ou a bolacha Calypso, que é essa bolacha aqui, gente, ó. Vocês podem usar tanto essa, que ela é deliciosa, ou essa Piraquê a gente vai passar no chocolate derretido. Pode ser aquele chocolate hidrogenado, só para ela se assemelhar ao Calypso, o sabor vai ser tão bom quanto. E ela é uma bolacha mais em conta e bem gostosa também. Para quem não quer colocar no chocolate, monta só com a bolacha. E ainda tem uma terceira opção, que pode usar uma bolacha de maisena, nada impede, tá? Molha ela no suco de maracujá, monta, que vai ficar gostoso da mesma forma, tá? Para quem tiver a opção de fazer com essa bolacha da Piraquê, você vai passar aqui e colocar ela secar aqui, ó. Depois a gente vai fazer a montagem da nossa torta. Para o nosso pavê de maracujá, a gente tem duas caixinhas de leite condensado, duas latas ou caixinhas, duas caixinhas de creme de leite. A caixinha tem 200 gramas, então 800 para 400 gramas, tá, gente? Metade. Uma xícara e meia de suco de maracujá. Vocês podem triturar no liquidificador uma maracujá fruta e passar numa peneira, vocês vão ter o maracujá fruta, que é muito saboroso. Eu tô usando aqui o Maguary de maracujá, que é o único que eu uso já de polpa, que é um sabor bem gostoso. E se não, o maracujá fruta, que é essencial, é sensacional, né, gente? E uma xícara de leite em pó, que eu uso leite Ninho. Eu vou bater tudo no liquidificador e venho montar numa taça nosso pavê. E depois a gente só finaliza com a ganache de chocolate, de chocolate bem amargo com creme de leite, tá? A gente bateu aqui, tá? Ficou um creme bem saboroso, olha. Ele fica bem consistente, que delicioso que fica, gente, ó. E eu vou começar a montar aqui com as nossas bolachas. Bem rápido também. A gente faz uma camadinha no fundo, pode ser num pirex, num refratário, numa taça. Aí eu vou colocar a nossa bolachinha que passamos antes aqui no chocolate, ó. E vou decorar com a bolachinha Calypso aqui em volta. Vocês podem montar ela toda com a Calypso, que é essa bolacha aqui. Eu encontrei no Imperatriz, tá, gente, ó. E a Piraquê também tem lá no Imperatriz, foi o único lugar que eu encontrei ela. E agora a gente vai finalizar com o nosso restante do creme. Aqui finalizado é o nosso pavê de maracujá. Eu vou colocar na geladeira uma meia hora, 40 minutos, para a gente colocar a cobertura, e vocês vão deixar de um dia para o outro, ou fazer de manhã para comer à tarde. Tá interessante ele ser servido gelado, tá? Umas 2 a 3 horas também é suficiente. Vamos levar para a geladeira e voltando para decorar. Então aqui a gente fez a nossa sobremesa de maracujá, é uma torta de maracujá, uma torta mousse. Bem firme, ó, ela não precisa de gelatina, ela vai ficar bem incorporada. E aqui eu fiz uma ganache de chocolate meio amargo, ela vai 200 gramas de chocolate com 100 gramas de creme de leite. Ela fica assim, ó, leva para o micro-ondas 30 em 30 segundos e vocês vão ter esse creme muito cheiroso. Eu vou derramar aqui em cima, ela já foi para a geladeira, tá gelada. Agora a gente vai finalizar com essa ganache aqui e polvilhar cacau 50%. Mas quem quiser deixar assim, pode deixar. Temos a opção de colocar um split também, fica legal. Agora a gente só vai dar um toquezinho de cacau em pó. Eu estou usando aqui os 50%, vocês podem usar os 70%, 100%, tá? Pra dar um charme aqui na nossa sobremesa. Quando a gente cortar, ela vai estar muito bonita com esse cacau por cima. Essa foi a receita dessa semana, espero que vocês tenham gostado. Façam para a família, façam para os parentes, façam nas festas de comemoração de aniversário. Ela é muito gostosa, eu posso garantir que essa mousse é uma mousse deliciosa, diferente de tudo que vocês já comeram. O leite ninho dá uma cremosidade, ela fica muito cremosa, ela não fica molenga, você não precisa colocar gelatina porque ela iria ficar mais dura. Então assim, ó, ela é bem cremosa, bem saborosa, façam. E aí depois contem nos comentários se vocês gostaram, marque o Café Elaine, marque a TV RBA. Tenham um ótimo final de semana e até a próxima receita.